O sócio Galo na Veia Preto, Jander Senna, de 46 anos, ganhou a camisa usada por Lucas Prato na vitória sobre o Figueirense por 1 a 0 no Independência. Ele esteve nesta sexta-feira na loja do Galo para receber a camisa. Muita emoção. E ele mereceu, né, aquele, além do gol de pênalti que ele fez. Teve as duas bolas na trave, né, que foi sensacional. E foi merecido, né? Assim, ele acho que foi eleito o melhor jogador em campo, né? E a sorte que eu dei de ter ganhado a camisa, né? Eu sou uma coisa que eu faço é comprar produtos com desconto no supermercado. E a comodidade também do cartão ser o próprio ingresso, né? Isso ajuda muito. Galo, Galo!